just too low. I need to bury a man, cause I can't live much no more. I know I got to fight. Ele gruda na categoria Mosca Ligeiro. Representante da equipe FDBH. Senhoras e senhores, recebam Gabriel Fernandes. E no meu quadro azul, representante da equipe Fred Bad Boy. Senhoras e senhores, recebam Pedro. Nosso árbitro central, Davidson De Queix. Não existe golpe sem resposta. Fora, Gabriel! Vou Bora, Gabriel, não é pra treinar não, bora! Solta, filho! Gostaria também já que já se preparasse para a próxima luta agora de boxe, o atleta Lucas Henrique da CT Gui e o entra pra dentro, que eu fico junto.
Vou IP, certinho. Bora. Bora, Gabriel. Vai, Pedro. Continua aí. Vai, Gabriel. Respira, fica lá no branco. Então vamos ao resultado final. E o vencedor, por intervenção do árbitro,